O Food Champions começa hoje e eu tenho 10 dicas para ganhares mais jogos. Um dos remates mais bugados este ano é o remate de trivela fora da área e, portanto, sempre que tiveres uma chance de o fazer, aproveita porque entra muitas vezes. Usem a largura toda do campo. O passe é muito importante e vocês precisam de ocupar o máximo de espaço possível no campo. Portanto, vocês com uma formação aberta vão conseguir obter isso mais facilmente, visto que vocês precisam de trocar a bola para chamar os defesas adversários para fora da posição deles, para criar o espaço para fazerem o golo. O ano passado, o drible com o analógico esquerdo servia para tirar os defesas da frente. Este ano, a história já é diferente. Portanto, vocês têm que focar na troca de bola e o drible com o analógico esquerdo apenas vai servir para vocês ajeitarem o corpo e fazerem o passe. Ao final de uma derrota, tenta corrigir os erros que cometeste nesse jogo para a derrota acontecer. Se não analisares e corrigir os erros, provavelmente vais perder muitos mais jogos pelo mesmo problema. Enquanto se o fizeres, vais provavelmente só perder aquele jogo. Os melhores passes este ano são sem dúvida passes normais no X e no triângulo. Tentem não inventar muito na troca de bola, usem a maioria das vezes então passes no X e no triângulo. As melhores skills deste ano até o momento são step overs, heel to heel, ball roll, heel to ball roll e elástico e reverse elástico. Mandem os vossos jogadores fazer desmarcações. A inteligência artificial do ataque continua muito burra e, portanto, temos que ser nós a fazer com que eles se desmarquem. Vocês vão usar o L1 e o R1 para obter isso. L1 mais X serve para vocês fazerem uma desmarcação com o jogador que passou a bola. Apontar com o analógico esquerdo para um jogador que querem que faça a desmarcação e carregar no L1 vai fazer com que esse jogador se comece a desmarcar. E o R1 tem um efeito contrário do L1, vai fazer com que vocês chamem um jogador para mais perto de vocês. Uma das metas do ano passado era achar o passe extra dentro da área e este ano a história continua igual. Sempre que tiverem a construir a vossa jogada ou mesmo meio segundo antes de rematarem, pensem sempre que podem ter alguém em melhor posição dentro da área para fazer o golo. Caso estejam a perder por 1 ou 2-0 no início do jogo, não percam a calma. Simplesmente tentem corrigir os erros que vocês estão a fazer e, se começarem a fazer as coisas certas, muitas chances vão aparecer para vocês conseguirem então virar o jogo. Não forcem jogadas. Muitos só fazem a mesma jogada sempre, sempre e sempre. E isso a maioria das vezes não vai dar certo. Portanto, vocês têm que pensar para vocês mesmos antes de fazerem um passe se a chance de ele passar é alta. Se não for, simplesmente não fazem o passe e tentam arranjar outro espaço ou outra forma de fazer a bola chegar ao jogador que querem. E se vocês querem aprender a fazer uma das melhores skills do FIFA 23, tem aqui este vídeo, passa por lá.